Ecco. Pega, Deco. Caramba, os dois caras iguais. Aquele bezinho? O Brian e o Sub-Zero do. Qual Sub-Zero de novo, amigo? E o E o Berg? Greg também. Tá, mas eles não estavam matando ninguém. Quanto? Cover. Onde tá? Tá na porta. Aleluia. Mas a Deco. Agora eu tô no mapa que eu não mato nada. Já fiz minha parte, hein? Já matou. BP90, Já matou mais que antes, Deco. Verdade. Agora eu dou assistência nesse mapa. Quero ver tu chegar às 11 e assiste aqui também. Você é louco, aposenta. Vai, sem medo, sem medo. Não tranca. Puta, tomei um tiro lá da base. Cara corajoso. Tem uma K dropada aí, se quiser pegar. Janela. Tira a cara. Boa. Nossa, será que tava tecado? Vamos ver de novo que é forçado. Mozão entrou. Puro alto. É alagado. E tava no eco? Nossa, eu banguei bem, banguei bem certinho nele, velho. Na verdade, eles tinham forçado, tá ligado? Agora vamos lá agora. Varanda, eu acho. Fundo. Tem que smocar o meio e a varanda lá pra poder passar. É onde eu smoco. Vou smocar o meio então. Eu vim sozinho, mano. Ah, olha isso, velho. Falei, mano, varando de pelo vento não dá. Se tivesse entrado fundo, era GG. Só tinha um fundo. Bora pegar aquele fundo lá, vou abrir. Eu falei que se fosse varanda era pra smocar, só isso. Deixa que eu abro, Delp. Tem gente. Leu. Flashback.
Alô. Não atrapalha o cara estreifar não, gente. Eu olho o Costa aqui. Smoke. Vai, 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 entra, entra. Vai junto, vai junto, vai junto. Tô cego. Pode deixar que o nosso Costa olha. Que basta aqui. Não vou plantar pro fundo porque não dá. Bora, bora, bora. Menos 40. Esse Diego Sir aí, ó, fora da mão. O cara deu uma bala pra cada, mano. Eco. Entra pela meta B. Pelo menos pra um subzinho a gente tem dinheiro. Se perder, fodeu. Quero ver ganhar. Boa. Só tirar a cara que tem alto, tira a cara que tem alto. Pega M4 pra mim depois, por favor. Onde que ela tá? Deve estar guardando. Escuro. Tacou o amarelo já. Alguém pega que ele morreu. Vamos lá, vou abrir. Vou de Mac 10, fica só lendo. Smoke! Ó, o cara xerife que tá mandando você comprar colete, que vocês não estão comprando. Entra. Eu tô de colete. Também. Vem. Eu consegui plantar fundo. Eu consegui plantar fundo, galera. Plantar fundo. Mais um tá aqui. Mas ele não avançou a varanda não, tá subindo agora a varanda. Subiu. Tenta tirar a arma dele. Puxa pra cima, tenta tirar a arma MDK. Boa, garoto. Um onde? De novo aí. Quero ver esse deco. Não, é. Tem 2 op. Eita, foi mal. Abre 3D. Smoke.
Que barra você teve? Aqui, tá aqui já, tá aqui. Tô tão profundo? Nossa, o cara tá no bomb, velho. Vara, vara. Boa. Tenta plantar pro fundo quando der. Quando conseguir plantar. Essa bala passou uns 2 metros dele, velho. Eu não acertei esse tiro. O MDK ali fez um jogo bonito, hein, MDK. Às vezes eu dou umas cagadas mesmo. We shall lose today. Tá limpo. Tem no bombe. Matei. Planta pro fundo, os caras estão vindo aqui. Ou varanda. Nossa, André, quando você saiu, o cara apareceu, velho. Eu tinha tomado um tiro já. Mas tava com 85 ainda. Bora lá, tá bom o rush lá. Nossa, louco, eu não passo na frente. Foi mal. Nossa, teco. Vai ter aqui. Entra e olha o bunker. Entra e olha o bunker. Eu peguei teco deles. Um tá na base CT subindo. Tem um bomb. Subiu varanda. Eu acertei ele. Tem aí, tem aí. Planta pro fundo. Tem um atrás da caixa branca ali. Já vou varar. Sim. Foi isso aí que eu miei. Pegou varanda ou base? Tava atrás da caixa branca. Planta. Base CT. Nossa, quanto tiro que eu errei. Boa! Boa, MDK. Vamos no frag, viado. Vamos ver? Alguém pegou a teco que tava lá? Não. Bora ver. Bora lá. Let's go! Alguém vai que eu tô com 1 HP. Eu tava na frente, na minha cara. Por alto rushou um. Pegou a alp. Janela. Janela vai ter. Entrou. Foi mal. Pô, o cara matou o parceiro. Ixi. Cara, vamos lá que tava melhor. Vai.
throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Atrás do bombe. Não tá bom. Nossa, que HS mais lindo. O cara tentou pegar na faca, velho. Lá de novo, vou abrir. A Alp deu os minhocas do Deco. Tá até agora essa arma rodando aí. 3B. Então vai fundo então. Provavelmente tem um meio, tem meio, tem meio. Tinha meio. Parando tem. Puxaram dois meio. Estão aí no fundo. Planta. Base CT menos 53. Só que a gente tá plantando no MDK. Pronto, pronto. Base CT. Pronto, pro fundo? Não. Boa. Bom, seria se minhas que eu contasse pra sua stat track, né, André? Tá louco, mano. Tem bastante, né? We 3B de novo. Ou um meio, né? Claro. Vai. Vocês são bichão mesmo. Eu vou aproveitar, cara, cagado. É o último round. Aproveita que eu tô pobre, eu só tenho 15k. Não dá pra transferir pro lado do CT, não? Né? Transferindo a metade, tá bom. Flashback. Vou começar o outro round com essa grana. Vai. Foi mal, acertei, mas matei. Valeu, Matheus. Smoke! Dois dias, pega uma. Tem um na bomba. Pode ser que tem um. Tem varanda, varanda. Louca, MDK. Ah, filha da puta. Nem falo de quem foi a culpa nesse round. Foi minha, eu me perdi no botão. Eu não sabia se eu puxava a pistola, se eu puxava Zeus, se eu puxava a Alp. Peguei o cara nas costas, fui tentar matar o cara na faca, o cara virou e matou eu. Pelo menos assim, então, com dois merda no time. Só ganha, hein? O Sub-Zero e o Barry que a gente sentou antes são os últimos. Eu tô nem o último, ainda tô melhor do que o último dele, o primeiro deles. Ah, se alguém for fundo comigo, faz HI. Vou olhar a varanda. Verdade, nosso último tá melhor que o primeiro deles. Varanda, varanda. Socorro! Não foge!
carro, acho que não foge, viado. Passou varanda. Por isso que eu botei pra dar cor, velho. Back. Mas não, mas fica comigo lá, você viu que tinha 4, ó, mano. Aqui eles vão plantar aqui. Plantou, plantou. Hoje tá sem bala. Toma um USP ali. Mas já deu pra matar um. Boa, boa difusa. Nossa, com 4 balas consegui matar um cara ainda, velho. Vou pegar a Tech 9 no chão e matar o outro. Alguém quer matar pão? Comprei pro engano. Tô legal. Tá aqui, dá pra mim. Boa sorte. Boi B. Boi A, desculpa, boi A. Vou ali na varanda de novo. Como assim? Cadê o cara que tava meio aqui? Passou varanda. Recua. Tem um escuro. Tá os dois meio, tá os dois meio. Boa. Tá escuro por baixo. Não vai rushar nele, 3x1. Ele tá miado. Eu também. Eu também. Eu tô full. Ele vai plantar. Tá atrás do bombe. Tem um HS nele. Boa. Porra, mano, roubou meu. Nossa. Roubou minha assistência. Cadê, velho? Atrás, atrás. Cara, embaixo do cara. Nossa, tomando couro. Quando for assim, você anda segurando E. Note, eu caio bem em cima da bomba, velho. Vou voar de novo. Tô bem de novo. Fundo, no caso. Let's get this over with. No escuro. Foi só um cara. Tem um AWP atrás, cuidado. Matei o AWP já. Onde que é a treta? Meio. É no meio. Tem uma AWP na varanda. Dropada. Eu peguei um kill pelo menos ou você roubou outro? Alguém quer AWP? Matei dois, véi. C4 varanda. Fundo. Sai daí, sai daí, sai daí. Ah, como eu odeio o curti. O op tá no bunker. Não tirou olho da. Não tirou olho da C4.
Como eu odeio meu PC. Dá um drop aí. Thank you. Grab your gear and let's go. Varanda. Menos 86 com varanda. Tem dois lá. Recuaram. Ah, caralho, não acredito que eu troquei pra arma errada. Vamos virar B. Mas vamos guardar a arma, mano. Tem um menos 86 lá. Vamos guardar. Sub-Zero do Acre. Ah, mano, eu dei Q no bagulho. Mudou pra faca, que inferno. Teve um que pecou ainda. Vou tentar escuro baixo. Cuidado, tem AWP. Caiu dois. Pior que eles usam a mesma internet. Deu, é. Desceu a varanda. Eu vou carregando, velho. Os dois usam a mesma internet, velho. Fazer eco, tô sem grana. Nossa, os caras caíram. Aí, pessoal, começa a me tair. Do not be afraid. Let's go. É só segurar. Negative. Grenade out. Os bots no chão foram pulando lá. Tem da fundo. Tem quatro. Tem dois alpes no meio, velho. Como é que faz? Foram esses mesmos que eram muita partida ou MTK? Foi? Foi os mesmos que caíram na outra partida? Foi. Voltam? Tem dois base CT, três base CT. Ah, vai tomar no cu. Vai comprar ou fazer eco? Alguém comprou os potes aí pra ficar aqui? Oi? Meu carro meio, não tô vendo nada, cuidado com a varanda. Tem 3B, um tá me... Pô, foi mal, galera. Ufa. Foi mal, galera, caiu a net aqui. Pega a mão, velho, vai tomar no cu. Guarda a arma ou tenta?
Tenta, tenta. Não tem problema, só pega a net. Bora ganhar só dois saldos. Valeu, valeu. Agora tô completo, vamos lá. Foi mal, galera. Na culpa da Oi. Deixa bem pra mim, deixa bem pra mim. Mano, olha o chat, olha o chat. Eu pego o B sozinho. 14 de nossa. Eu pego o B sozinho. Que arma você tava, mano? Então. 90. Tá tirando a sombra dele? Tirei na cutícula da unha, só pego. Já tomei bala, fodeu. O cara no meio. Varanda. Tem 33, tem 3 varandas. Ai, essa menina tá me acertando. Tem um de alvo. Tem um. Tem o guarda-teco. Oxi, matei dois. Ah. Ainda bem que vocês voltou, velho. Senão eu já ia chorar já. Oh, não, vamos ganhar, velho. São 4 rounds pra empatar só. Antes tava a mesma coisa e eles viraram. Empataram, quer dizer. Se eles empatar, agora vai ficar muito puto. Vou quebrar até o meu próprio nariz. Vamos lá, galera, vamos lá. Alguém precisa de drop? Ninguém. Alguém quer cuidar do meio aqui? Boa sorte, eu não sei cuidar do meio. Vou abrir o meio. Vou jogar incendiária pra eles não rushar na. Varanda. Fica mais sequada, Deco, em varanda. Tô sozinho, Bê, tô sozinho, Bê, tô de Teco. É mesmo. E é Bê, vem. Tequei dois. Ah, volta no cu. Tá armando, tá armando. Que beleza. Calma, laranja. Nossa, 87 menos. Ainda matei. Matou, cara. Foi mal, peguei até. Vou voltar lá pro fundo, que é melhor. Viu? Alguém quer P90? Let's get this done. Throwing flashbang. Flashbang. Tá foda essa minha net, puta que pariu. Vai ser fundo. Nossa, tem dois de Deco, galera. É alguém só quer help? Eu. E um Teco A, um Teco B e eu meio de help. Eu vou fundo. Beleza. Vou varanda. Vai Teco B, vai na B. Fire
Cadê? Ah, mano, para. O cara me deu uma bala. Vou esconder teco, mano. A bomba tá varando, a bomba tá... Eu vi um entrando no porta também. Pega a teca, pessoal. 3, 2, 4. Boa, bora. Boa. Que lado é esse amarelo aí? Eu tinha desacreditado, mano. Tinha até escondido o teco na base. A gente perdeu, velho. A gente tem dois doentes. Esse merda do Acre e esse amarelo. Não tem como ganhar. Sim, cara. Eu fiquei em cima de você. Puta que... Pariu. O Pame da cá.